O Matheus falou que vai voltar na moto comigo. Se for eu pilotando, eu tenho coragem. Tem, Matheus? Ó. Eu pilotando. Vai saber se o Gilmar vai ter coragem de voltar na garupa. É outro. Olha pra cima que bonita aí a flor da flor de maio, ó, tá vendo? Ah, onde? Aqui, ó. Agora ela tá ficando, ela vai ali, ó. Tá vendo? Agora pra cair. Vai se alastar. Daqui a pouco vai cair. Não, pra descer todo quanto ajuda, né? Pra subir que vai sair elas, né? Os peixinhos tá na caminhoneta ali, né? Tá. Senhores! Tem que levar aqui, ó. O secretário esperando. Tem que levar. Qual que tá o caminho dele? Não, tudo igual. Vamos levar, Matheus. Tem que pôr devagarzinho aí. Peraí. Aí, beleza, foi uma fotinha. Tchau, Marcos. Oi? Tchau. Tá passando aqui, né? Aí, ó, fica mais fácil. Boa ideia. Ai! Que onde é que você é, Ney? Aí. Peraí. Ei, não põe o saco todo dentro d'água não, viu? Põe a metade. Não dá choque tempo. Fala pra eles lá, tá? Tirou foto? Opa, peraí que eu vou tirar outra. Peraí. Então, vocês. Beleza. Peraí. Aí, ó. Rapaz, é peixe com força, hein? Tem muito peixe aí. É mesmo? Que pesão. Mais outra. Beleza. Então, eu levo essa? Se quer tirar um, eu tiro você. Não, pra você. Segurar. Ah, tá. Mas eu tô bonito com esse capacete aqui, menino. Não é nada não. Só me fala onde aperta. Só o principal aqui da frente aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá. Esse. Não precisa errar no rumo não? Tem que pôr no rumo? É, aí ó. Só olhar na telinha, hein? Isso. Mais um. Aí, ó. Obrigado, meu amigo. Ah, nem parece também, ó. Pronto. Só você tirando foto no rio. Verdade. Obrigado. Acho que ela tá lá embaixo, né? Acabou, pezão? Vai ser bobinho hoje, então, pezão. Vai botar a mulher pra trabalhar também? Tira uma foto, você carregando o saco aí também. Tô... Vamos correr.
querer me auxiliar? Dá um para cada um de nós aqui. Entregar um para cada um. Só o tio que não vai ter como segurar, porque eu tô com as mãos ocupadas. Ali é um pouco, olha aquele ponto ali, não vai comprar mais de um metro ali. Pois é, não, fala assim. Tem não. Falta mesmo, devagarzinho. Tá, é, mas tá, tá, tá. Que tranquilo, tá, né? Não. Entendeu? Não, tá lá, tá. Sobrou? Põe na pasta amarela aí. Deixa eu ver uma folhinha dessa, deixa eu dar uma lida, por favor. Faltou? 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Projeto Repovoando o Rio Garças com Alevinos. Realização, Prefeitura Municipal de Alto Garças, Secretaria Municipal do Meio Ambiente e Desenvolvimento Urbano e Rural. Parceiros: Cooperativa Sicredi Sul, MT, Sossal, Produtos Agropecuários. Instruções para a soltura dos alevinos. Recomenda-se a soltura dos alevinos nas horas mais frescas do dia. Devemos colocar as embalagens fechadas com os alevinos na água por 15
a 20 minutos. Abra cada embalagem por vez. É necessária a aclimatação dos recipientes com os alevinos, acrescentando água do local aos poucos, até perceber com as mãos que ambas estão em igual temperatura. Quando as embalagens estiverem muito cheias, despeje um pouco da água. Libere somente os alevinos. Embalagens não. Liberar os alevinos lentamente para evitar choque térmico. Todos sabem do período catastrófico em que estamos vivendo. Diante disso, solicitamos que cada participante se cuide usando máscaras, realizando asepsia com álcool 70% e